Olha só o que, que aconteceu com a moto. Tá vendo o quadro quebrado? Depois eu vou dar continuação no vídeo aí, porque soldar a gente soldou, mas eu acredito que tem que fazer mais alguma coisa aí. Agora pensa você freando uma moto aí a mais de 100 com o quadro quebrado no meio. O que, que acontece? Vamos lá, eu logo emendo esse vídeo com outro. É, não dá pra ver muita coisa por esse lado, eu vou pro outro lado. Esse é o reforço, o que, que a gente pode chamar essa peça aí? Reforço do quadro, né? Reforço do quadro, após o rompimento. Reforço do quadro. Não interessa se fica bonito, se ficar é bom. Então, mais um vídeo trecho curto, finalizado, ó. Após a gente fazer a solda da união do tubo que foi trincado, nós arrumamos essa chapa aí, ó, e soldamos entre o tubo, fizemos uma pequena curva aqui, ó, vou pegar aqui embaixo, entendeu? E soldamos por cima do tubo, tá vendo? Uma haste só, aí ela larga ali e solda. Bom, aqui nunca mais quebra. E fica aí o vídeo de curiosidade da Kawasaki quadro quebrado. Quer dizer, quebrado já tá, né? Agora tá bom pra usar. Um grande salve a todos desse canal e até o próximo vídeo.